Seção 3 Do processo e julgamento do prefeito municipal. Artigo 109. São crimes de responsabilidade do prefeito os definidos em lei federal especial, que estabelece as normas de processo de julgamento. Parágrafo único. Nos crimes de responsabilidade e nos comuns, o prefeito será submetido a processo e julgamento perante o Tribunal de Justiça do Estado. Artigo 110. São infrações político-administrativas do prefeito, sujeitas ao julgamento pela Câmara, além de outras previstas nesta lei orgânica. Inciso 1. Impedir o funcionamento regular da Câmara. Inciso 2. Impedir o exame de livros, folhas de pagamento e demais documentos que devam constar nos arquivos da administração pública. Bem como a verificação de obras e serviços municipais, por comissão de investigação da Câmara, pelo defensor do povo ou por auditoria regularmente instituída. Inciso 3. Desatender, sem motivo justo, os pedidos de informação da Câmara, quando feitos a tempo e em forma regular. Inciso 4 retardar a publicação ou deixar de publicar as leis e os atos sujeitos a essa formalidade. Inciso V. deixar de apresentar à Câmara, no devido tempo e em forma regular, a proposta orçamentária. Inciso VI. descumprir o orçamento aprovado para exercício financeiro. Inciso VII. Praticar ato administrativo contra expressa disposição de Deus ou omitir-se na prática daquele por ela exigido. Inciso 8. Omitir-se ou negligenciar na defesa de bens, rendas, direitos ou interesses do município, sujeitos à sua administração. Inciso 9. Ausentar-se do município por tempo superior ao permitido nesta lei orgânica, ou afastar se do exercício do cargo, sem autorização da Câmara. Inciso 10. Deixar de remeter à Câmara, até o dia 20 de cada mês, um do ou décimo da dotação orçamentária destinada ao Poder Legislativo, salvo se por motivo justo, fundamentado ao Presidente da Câmara em tempo hábil. Inciso 11. Deixar de declarar seus bens. Nos termos do artigo 215, parágrafo único. Inciso 12. Proceder de modo incompatível com a dignidade e o decoro do cargo. Parágrafo 1. A denúncia, escrita e assinada, poderá ser feita por qualquer cidadão, com exposição dos fatos e indicação das provas. Parágrafo 2. Se o denunciante for vereador, ficará impedido de votar sobre a denúncia e de integrar a comissão processante, e, se for o presidente da Câmara, passará a presidência ao substituto legal para os atos do processo. Parágrafo 3. Será convocado o suplente do vereador impedido de votar, o qual não poderá integrar a comissão processante. Parágrafo 4. De posse da denúncia. O Presidente da Câmara, na primeira reunião subsequente, determinará sua leitura e constituirá a comissão processante, formada por sete vereadores, sorteados entre os desimpedidos e pertencentes a partidos diferentes, os quais elegerão, desde logo, o Presidente e o Relator. § 5º. A comissão, no prazo de dez dias, emitirá parecer, que será submetido ao plenário Opinando pelo prosseguimento ou arquivamento da denúncia, podendo proceder às diligências que julgar necessárias. Parágrafo 6 Aprovado o parecer favorável ao prosseguimento do processo, por dois terços dos membros da Câmara. O presidente determinará, desde logo, a abertura da instrução, citando o denunciado, com a remessa de cópia da denúncia, dos documentos que a instruindo do parecer da comissão. Informando-lhe o prazo de 20 dias para o oferecimento da contestação e indicação dos meios de prova com que pretenda demonstrar a verdade do alegado. Parágrafo 7o. Fim do prazo estabelecido no parágrafo anterior, com ou sem contestação, a comissão processante determinará as diligências requeridas, ou as que julgar convenientes, realizará as audiências necessárias para a tomada do depoimento das testemunhas de ambas as partes. Podendo ouvir o denunciante e o denunciado, que poderão assistir pessoalmente, ou por seu procurador, a todas as reuniões e diligências da comissão, interrogando e contraditando as testemunhas e requerendo a sua reinquirição ou calhação. Parágrafo 8. Após as diligências, a comissão proferirá, no prazo de 10 dias, Parecer final sobre a procedência ou improcedência da acusação e solicitará ao Presidente da Câmara a convocação de reunião para julgamento, que se realizará após a distribuição do parecer. Parágrafo 9. Na reunião de julgamento, o processo será lido integralmente, e, a seguir, os vereadores que o desejarem poderão manifestar-se verbalmente, pelo tempo máximo de 15 minutos cada um, sendo que, ao final, o denunciado ou seu procurador terá o prazo máximo de duas horas para produzir defesa oral. Parágrafo 10. Terminada a defesa, proceder-se-á a tantas votações nominais quantas forem as infrações articuladas na denúncia. Parágrafo 11. Considerar-se-á afastado definitivamente do cargo e inabilitado, por oito anos, para o exercício de função pública, sem em prejuízo das demais sanções legais cabíveis, o denunciado que for declarado, pelo voto de dois terços dos membros da câmara, um curso em qualquer das parágrafo 12. Concluído o julgamento, o presidente da câmara proclamará imediatamente o resultado e fará lavrar ata que consigne a votação nominal sobre cada infração e, se houver condenação, expedirá a competente resolução de cassação do mandato, ou se o resultado da votação for absolutório, determinará o arquivamento do processo, comunicando, em qualquer dos casos, o resultado à Justiça Eleitoral. Parágrafo 13. O processo deverá estar concluído dentro de 90 dias, contados da citação do acusado, e, transcorrido o prazo sem julgamento, será arquivado, sem prejuízo de nova denúncia, ainda que sobre os mesmos fatos. Artigo 111. O prefeito será suspenso de suas funções. Inciso 2. Nas infrações político-administrativas, se é admitida a acusação e instaurado o processo, pela Câmara.